Também sabe. Olha, pode coisar por quê? Isto é aqui. Desce um bocado de papel. Tem isto aqui cabana. É maleável. Será que é isto que faz o barulho? Vou escolher está a pôr na boca. Até. Tem que ficar um minuto assim na boca e depois é que toca. Vou deixar aqui um minuto. Eu já percebi. E é assim. Ah, é. Uh, uh.